Ai, como ele é um trairinha lindo. Ele liga sem me avisar. Bom dia, gente! Bom dia. Vocês viram que eu estou super na atividade física, né? Vocês viram lá que eu estou na musculação, estou no balé fitness. E eu não estou perdendo tempo, não. Estou fazendo as minhas atividades. Eu tenho que. Já senti um certo emagrecimento. Raquel também, ela até emagreceu um pouquinho já. Tinha um macacão dela que ela vestia que estava encolhido. Talvez era por conta da nossa máquina LaveSec, ele tenha encolhido um pouco. Eu não entendi esse cotovelo aqui. Por que esse cotovelo aqui? A nossa lavadora LaveSec, ela encolhe um pouco a roupa, né? Deve ter sido isso. Mas agora ele voltou a ficar no estado normal. Então, o macacão tá entrando novamente. Fofoqueiro. Mas Fiat não, fits estamos. Agora é deixar a natureza trabalhar, né? O negócio é a sede, gente. Tá uma sede muito gostosa. Você pegou a garrafa de água? Claro, meu marido prepara uma garrafa de água congelada. Que fica com Congelada. gelo até 16h50, quase 17 horas, até uns pedacinhos de gelo. Deixa eu dar um microfone para você, porque você fala tão baixo. Eu não falo baixo, eu falo alto. Opa, aumentou? Eu sou a Raquel. Ai, ai, ele querendo. Alô, alô, apelo do Brasil. Alô, alô, W Brasil. É W Brasil. W Brasil. Jacarezinho. Avião. Cuidado com o disco voador. É isso aí. Tim Ai, ai. Maia, meu amigo. E alô? Ah, tá falando alto, sim. Eu Isso falo aí. alto. Fala muito alto. Você vai Fevereiro. murchando a voz. Quente. Eu estou me arrumando com ventilador. Talvez eu esteja sentindo já o período de climatério. Climatério? O que será isso? Esse período em que a mulher de seus 51 anos já está sentindo, tá? É, mas por que que isso acontece no corpo da mulher? Por causa dos hormônios, alteração hormonais. Alteração do hormônio, certo? Alterações hormonais. E que isso vai trazer de bom para mim? Pra você? Tudo, eu vou ficar mais nervosa. Nervosa? Isso é bom? Quer dizer, Mais agitada. você está sentindo as dores do climatério? Não, as dores, não, os Os efeitos do climatório? sentidos do climatério, não do climatório. Gente. Ah, do crematório não, né? Não, do Ah, do crematório crematório ainda não. não. Opa! Ai, como você é um abusado. Efeitos do crematório. Aí não dá, né? Igual aquele senhor. Ah, o senhor é aposentado? O senhor não produz mais nada? Não, então. O Estado, era a prefeitura. O Estado que está com projeto é, já para assinar e o seu crema, a sua cremação vai ser dia tal. Que história! Tô vivo, como é que eu vou ser? Não, o senhor não tem mais o porquê, tá? Assim, É, você tá não certo. produz nada. Não... É. Mas eu trabalhei a vida inteira, agora que eu vou desfrutar, não pode. Não, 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 não. é o seguinte. O saco é tanto, a lenha é tanto. E ainda vou ter que pagar. Sim, você vai ter que estar dia tal, leva um saco preto da tamanho 40 por 90, a lenha tem que ser de eucalipto cru e o senhor deve comparecer neste local para o senhor cremado. Assina aqui, por favor. É muita maldade uma criatura que faz isso com a outra, né? Ele não assinou, mas ele acreditou no negócio. Ai, gente, eu sou o Marcel.
E eu sou a Raquel. Nós somos o casal Ravel. Ravel. E Ravel significa? Ravel significa aquele que Deus curou. E cura. E cura. Muito bem, nós temos um lema que é? O nosso lema é gratidão. Sempre. Gratidão sempre. Aponta assim, ó. Vai ser a nossa foto de capa. Foto de capa, gratidão sempre. Até. Até.